Ai, Ruth! Ai, Raquel, para, não me empurra! Você sabe que eu tenho as pernas catoca e meia torta. Ruth, você sempre foi meio torta. Meu Deus do céu, tô ouvindo um barulho. Ah, só podia ser vocês duas, né? O que foi dessa vez? Ah, sabe o que é, tio Belmiro? É que a Raquel encasquetou, botou nessa cabeça oca que ela quer agora bombar na internet, cara. Quer fazer filminho de terror só pra ganhar uns likes na rede. Ruth, Ruth, deixa de ser idiota, Ruth. Para de contar os nossos sonhos e planos pra esse porteiro idiota. Não sabe que ele é invejoso? É bem capaz de chamar o irmão gêmeo dele pra fazer um filme, o Chupa Cabras. Eu não levo jeito pra atriz. Mas, meu Deus, Ru, não tem problema. Tem várias atrizes que não são atrizes, que não tem cara de atrizes, igual aquela atriz, a Gustava Mendes, que faz a Dilma. Ela não tem cara de atriz, mas ela é atriz, não tem problema. Ô, Ruth, tirando esse negócio do Gustavo Mendes, que pra mim é um dos maiores atores do país... Um monstro sagrado. Essa ideia da Raquel pode ser uma boa, viu? Tá vendo, Ruth? Tá vendo? Até esse Zé Ruela do Belmiro já percebeu que a ideia é fantástica. Só você que não percebe? Ai, credo, eu fico abismada, Raquel. Como é que uma irmã tem a coragem de querer matar a irmãzinha linda, modela, só pra ganhar uns likes? Pelo amor de Deus, Ruth, não fala isso nem de brincadeira. Você sabe que eu adoro você. Você é minha irmãzinha gêmea preferida. Então a gente faz assim. A gente faz o filme, eu te empurro do penhasco, a gente mantém isso. Você rola, você quebra um dente, quebra dois, come terra, chega a deslocar a cabeça, mas não morre. Ai, jure, Raquel, claro. Eu vou sobreviver. Sim, toda descanhotada, mas vai sobreviver. Raquel, como você é boa pra mim. Eu tento ser a gêmea má, mas eu não consigo. Ai! Serginha, menina, que foi com essa cara aí? Tá brava por causa de quê? Pô, Belmiro, tu sabe que eu não sou de ficar falando da minha vida, né? Mas já que tu perguntou, eu vou falar. Pô, não tô entendendo esses homens, cara, sei não. Ah, o que foi? Pô, conheci um carinha show de bola, entendeu? Meu tipo total. É mesmo? Eu fiquei louca. Quando dei por mim, já tinha arrastado pra minha casa. Mas aí, Belmiro, na hora lá do vamos ver, dos biriguindões, dos fez chegar mais, eu senti que ele tava nervoso, né? Eu que sou de boa, eu falei, calma. Eu vou com carinho. Aí ele olhou pra minha cara e disse, não, quem vai sou eu. Me deu uma juntada de cabelo. Ué, você ficou loucona. Negativo. Botei minha viola no saco e me embora, pô. Quer me broxar? Fala grosso comigo. Pô. Ah, eu esqueci que quem fala grosso é a senhora, né? Que nada, Belmiro. Eu sou uma gatinha, pô. Miau! Só quero homem pra chamar de meu, entendeu? Eu quero homem doce, da pele suave e fina, que use óleo de amêndoa, eu gosto. Gosto. Não, peraí, parece... Não. Não, o quê? Parece até que tu pôr no meu banheiro. Ué? Eu uso óleo de amêndoa. Belmiro! Quer fugir? Pode correr. Não, você não vai pegar, não. Eu vou contar até três, não, hein? Você... Porra, vou, é um. No final. É dois. Lá vou eu, hein? Lá vou eu. Ô, dona Serginha, menina, eu tenho que trabalhar, não posso. Delícia! Ó, vou subir, passar um sabão de coco, mas eu volto. Bicho bom!